586 famílias de Várzea Grande começaram a semana com a concretização de um sonho: morar em uma casa própria. E hoje, com fé em Deus, né, eu vou poder entrar nela e não vou pagar mais aluguel, R$ 300 que eu ganhava, né, para pagar o aluguel, que eu ganhei 660. Então, essa metade vai, né, vai disponibilizar para uma roupa, um calçado e vai melhorar também no alimento, né, muita coisa vai mudar. Vida nova? Com certeza, vida nova. Construídas numa parceria entre Caixa Econômica Federal, Governo Federal e Governo do Estado, as casas do residencial Celestino Henrique Pereira vão proporcionar às famílias com renda de até 3 salários mínimos e moradores de áreas de risco mais qualidade de vida. A dificuldade maior é a poeira, né? A falta de água, a falta de luz, falta de asfalto, falta de a gente ter condições para moradia, porque quando chove alagava tudo, né? A partir de agora, o que é que muda na sua vida? Ah, para mim é uma alegria, eu contente, eu mais a mulher, né? De falar assim, hoje eu posso bater no peito e dizer, eu tenho minha casa, né? Vai melhorar que eu vou sair do aluguel, vai melhorar, vou deixar de pagar o aluguel, essa renda que eu vou deixar de pagar o aluguel, eu vou poder estar adquirindo um móvel novo, vou poder adquirir, dar uma vida melhor para meus filhos também, né? Mais qualidade de vida a gente vai ter a partir de agora, com certeza. Este foi o segundo residencial entregue em Várzea Grande pelo governo do estado em 2011. A previsão é de que até o fim do ano, as ações em habitação beneficiem mais de 3 mil famílias varzeagrandenses. Hoje entregamos 586 unidades e nós temos o empreendimento deputado Gilson de Barros com mais 350 unidades que está pronto, que nós estamos definindo com a Caixa Econômica Federal, com a nossa parceira, o governo federal, para que agora em novembro nós possamos entregar também e temos mais 2 mil unidades em construção. Então, o governo do estado tem, através do governador Silval, determinado que nós avançamos muito nessa questão, porque nós geramos emprego, geramos oportunidade e tiramos pessoas de área de risco. De acordo com o governador Silval Barbosa, todo o trabalho do governo do estado em ações de habitação tem um objetivo macro de levar mais cidadania e dignidade, oferecendo uma vida melhor aos matogrossenses. Mais de 20 mil casas estão sendo construídas no estado de Mato Grosso. Hoje nós tivemos a oportunidade de entregar mais um conjunto habitacional aqui. Outros estão sendo cadastrados para que outras famílias possam ter essa oportunidade. Gente que toda a sua vida sonhou em ter um teto para sua família. E não tem um momento mais feliz, você vê a emoção das pessoas quando recebe aqui a sua casa própria e pode dizer: esta é minha, ninguém vai tomar. Então, eu quero parabenizar a todos e é um programa social do nosso governo que vamos estar com ele sempre presente no nosso planejamento.